Silêncio. Musical é uma peça de teatro que conta uma história como qualquer outra. A diferença é que os diálogos, ao invés de serem falados, são cantados. Nossa, que bacana isso, né? Tá aí, tive uma ideia. Eu vou levar vocês pra assistir um musical antes da gente montar o nosso. Que tal? Nossa, eu adorei a ideia. Eu nunca fui ao teatro. Ótimo. Eu tô falando que é esquisita a coisinha. Falei esquisita. Nossa, nunca fiz tanto sanduíche ao mesmo tempo na minha vida. Ai, ai. A senhora tá bem? Fiquei tonta, que isso? Agora eu tô melhor, obrigada. O que será que tá acontecendo comigo? Qual é o ramal da inspetora mesmo? Não sei, quem inventou esse interfone foi você. Eu já disse que a gente tem que ter sempre um papelzinho com todos os ramais em cima da mesa, senão ao invés de ajudar, atrapalha. Olha quanto tempo que eu passei tentando falar com a Montanhas. Não seria mais prático e saudável se você andasse até a mesa dela? Achei. Montanhas, sou eu, Beatrice. Você pode vir aqui na diretoria, por favor? Obrigada. Não, não, não. Não, não, essa moça aqui de novo, não. O que foi? Algum problema com a Montanhas? Sim, essa inspetora é meio tantã. Hoje, mais cedo, eu peguei ela aqui. Não importa. É uma criatura muito esquisita. Escuta aqui, co-diretor. A Montanhas é uma pessoa da minha total confiança. Você não ouse se opor à presença dela nessa escola. Sim, mas eu não queria. E não venha tentar minar a minha equipe, porque você não vai conseguir. Se o professor Orfeu permanece, eu não admito comentários maldosos sobre a Maria das Montanhas, ok? A gente já montou a Ópera do Malandro de Chico Buarque, a Arca de Noé de Vinícius de Moraes e Toquinho. Licencinha, professora Eneida. Entra. A dona Beatriz quer falar com a Angelina na diretoria. Comigo? Tava demorando pra fazer besteira, né, coisinha? É o quê? É uma suspensão? É logo uma expulsão de uma vez? Ô, Débora, não se meta. Montanha, você sabe o que ela quer comigo? Sei não. Vamos? Vamos, né? Obrigada, professora. A carta de Pero Vaz de Caminha é considerada a primeira manifestação literária brasileira. Quem vocês falar... podem ler? Trechinho que está na apostila. Com você. Sobre. A feição deles é serem pardos, quase avermelhados. Rostos singulares, narizes bem feitos. Andam nus sem nenhuma cobertura. Nem se importam em cobrir coisa nenhuma. Nem de mostrar as suas vermelhas. Cara, folgado. Eu sou visto. Ei, desculpe, o que está acontecendo aqui? Seu Gustavo! Fora da minha sala. Pô, mas foi ele que tocou. Eu não quero saber, eu não aceito esse tipo de comportamento durante as minhas aulas. Diretor, eu juro que eu não fiz nada. Calma, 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 Angelina. Você não está aqui por alguma coisa que você fez. Não? Não. Você está aqui por algo grave que eu fiz. Angelina, eu te pré-julguei. É pior do que isso, eu acusei você de roubo sem ter provas. E eu estou envergonhada disso. A senhora tá falando dos... Dos meus brincos. Eles foram encontrados. Sei. Eu sei que eu fui muito injusta com você e que deve ser difícil pra você me perdoar. Mas eu só gostaria que você soubesse do fundo do meu coração, Angelina, que eu estou... profundamente arrependida. Se a senhora tá dizendo, eu acredito. Todo mundo tem o direito de errar. Deixa pra lá. Jura que você já esqueceu esse incidente? Que incidente? Eu não sei de nada. Eu posso ir? Claro, claro. Pode ir pra sua sala. Tá, obrigada. Com licença. Gracinha de menina. Gracinha foi a atitude que você teve. Aí. Eu gostei de conhecer esse seu lado mais humano, mais humilde. Não, pedir desculpas pra ela foi pouco. O que eu fiz foi uma barbaridade. Ela já esqueceu. Tente não se culpar tanto. Mesmo assim, eu preciso compensar a Angelina de uma outra maneira. Só me ferro por causa dos outros. É. Pelo menos a dona Beatriz não acha mais que sou ladra.
você aqui?